meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao canal da Mila. Meu nome é Camila Freitas e hoje eu vim apresentar um pouquinho sobre mim e o que eu vou trazer para o canal para vocês, tá bom? Espero que vocês continuem assistindo esse vídeo. Bom, meninas, como eu já disse, meu nome é Camila Freitas, tenho 21 anos, sou casada há 6 meses, já estou junto com meu marido há 7 anos, né? E esse ano, 2018, nos casamos. Tenho uma loja virtual no Instagram de maquiagens e também faço faculdade de marketing. Meu marido faz faculdade de engenharia. Moro em Betim, Minas Gerais. Sou mineirinha. E eu gostaria muito de fazer um canal. Sempre tive muita vontade, só que eu sempre tive também muita vergonha. E olha que eu não sou uma pessoa vergonhosa, mas para isso eu sou. Às vezes eu ficava pensando, vou fazer, não vou fazer, mas aí eu resolvi hoje, criei coragem e sentei aqui no chão e resolvi fazer mesmo esse vídeo. Os vídeos que eu vou trazer para vocês serão de maquiagens, coisas de dona de casa. Não sei se eu trarei vlogs agora, porque eu morro de vergonha ainda, mas quem sabe futuramente eu trarei vlogs. Mas será vídeos com conteúdos bacanas que eu espero que vocês gostem. Irei muito me espelhar nas pessoas que eu sigo no YouTube, que eu amo assistir vídeos e eu acompanho muita gente e essas pessoas me trazem muitas inspirações, tanto para a minha vida pessoal como para a vida profissional. E é por isso que eu vou me espelhar nelas. Não quer dizer que eu vou copiar nelas, eu vou espelhar nelas porque elas são exemplos para mim. E é isso. Farei vídeo segunda, quarta e sexta, 3 vezes na semana. E de diferentes temas de mulheres, de donas de casa, que eu sei que todo mundo gosta, tá bom? E é isso, espero que vocês gostem, que curtem, que comentem, que me seguem, que compartilhem, que será muito importante para o crescimento do canal. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Acho que foi, hein?